Bom dia pessoal, começando mais um Tudo de Oficina. A gente está com uma estradinha aqui, né? Top. A gente já está vendo as avarias que não tem, tá beleza? Já vou explicar para vocês para que veio. Mostrar ela aí, né, para vocês, pra gente não precisar ficar enrolando você muito, tá? O dono aqui veio com a caminhoneta para trocar os lifts de altura. Ele me perguntou, né? Dá uma olhadinha para ver como tá a situação aí do carro, né? Comprou o carro agora, né? Então eu aconselhei ele, já sem escutar nada no carro, aconselhei, troca a correia dentada, né? Faz essa a manutenção mais barata que tem. Não, mas o cara revisou o carro antes, pá, e tal. Até me mostrou, parece que, não tenho certeza, tá pessoal, mas parece que mostrou nota lá do serviço e tal, tá? Dá uma escutada aí. Estão vendo? Vendo o barulho, barulheira da correia? Aí depois que eu vi o barulho ali, eu disse pra ele, cara, tem barulho, tá? Bom seria revisar. Ah, mas a correia foi botado nova. Eu disse, cara, bota uma original aí que tu não... Quando vê foi botado. Eu tive bastante problema com essas correias paralelas, com esse tipo de problema aí, ó. Barulho. Fica fazendo barulho. E depois que eu passei a usar as correias, né? As correias dentadas original da concessionária, eu não me incomodei mais, pessoal. Foi, ó, isento. Então, tá aí na cabeça de cada um. Cristiano, tu não bota mais correia paralela nos carros? Claro que eu boto. Se o dono for lá comprar, eu boto. Porque a garantia quem vai ter que pegar é o dono. Se fez barulho, o produto quem trouxe foi o dono. Não tem problema nenhum. E carros que não se acha mais na concessionária, a gente pega uma marca top, boa, e arrisca, né? Já avisa o dono, deixa o dono avisado já que pode acontecer. E o pepino, a gente não abraça mais esses pepinos aí, né? Antes o cara abraçava tudo que vinha na frente. Hoje não dá mais, porque a qualidade caiu muito. Esse é o detalhe. Beleza? Então a gente tá com o scanner ligado aqui, esperando aquecer, chegar na temperatura de trabalho, ver como é que tá a saúde do motor. Aparentemente tá nova, tá pessoal? Nova. Beleza? Então deixa eu virar aqui para vocês, que daí eu enxergo o que vocês estão enxergando, tá? Aqui ainda não está na temperatura de trabalho, a gente vai esperar ela chegar na temperatura de trabalho. O AF dela, né? O AFR dela tá beleza, tá? 12.8, tá beleza. De 12.5 para baixo aí é porque já não tá mais na gasolina, só na gasolina, já tem um pouco abaixo. O álcool, pessoal, daria 0,920, eu acho que é, né? Aqui até 12,20 aqui tá beleza, tá? É um carro a gasolina. Dali para baixo nós já temos uma mistureba dentro do tanque, álcool e gasolina. E se tiver 9, o carro tá funcionando a álcool. E se tiver certeza que o carro está a gasolina e está 9 ali, tá fora o AF, tá, pessoal? Daí vale a pena ver. Eu dei uma olhadinha na sonda, mas o carro estava frio, então isso não é parâmetro para a gente olhar e nem comentar. A segunda sonda estava um pouco alterada, mas o carro não estava na temperatura de trabalho. Vamos avaliar a hora que tiver ligado já o eletroventilador e a temperatura da água aqui esteja aí na casa dos 95 graus, né? 90 graus por aí. Beleza? Temperatura do ar combinando. Pressão do coletor, sim, está um pouco fora. Tá? Vamos ver o que tá acontecendo. O carro tá funcionando bonitinho. Não tem tremura, não tem nada, né? E mas já tá trabalhando bem fora, né? Então a gente vai vendo aí o que se passa, beleza? O que eu ia mostrar para vocês mais? Aqui, ó, pessoal. Ele adquiriu esse lift de altura, tá? Os calços de suspensão, tá? Para falar no popularzão aí. Pessoal, é ferro. Eu tenho um vídeo aí que eu botei, que eu mostrei aí uma Palio Weekend, que eu coloquei os lifts de altura, só que eram de borracha. Eu não gostei muito não ficava compacto que nem, porque lá é ferro com ferro lá no carro. Aí tu bota um negócio de borracha aqui, não, sei lá, não gostei muito. E na traseira aqui, como ela é uma estrada, ó, vem para botar os calços debaixo das molas. E aqui os grampos que vai ser mudado e os parafusos daqui
e os alongador de amortecedor. Beleza? Então tá aí a estradinha. Ele já botou uns pneus mais altos nela, tá? Então ela vai ficar meia off-road, vamos dizer assim, né? Para entrar na estrada ruim, tá, pessoal? Uso militar. Tá, pessoal? Vai usar, o troço vai usar aonde o trator passa, ela vai ter que passar. Mais ou menos isso. Beleza? Então a gente vai fazer esse detalhe aqui. Correia, filtros, eu acho que não, o filtro aqui tá novinho. Provavelmente trocar o filtro de combustível, vou ver com ele. Ele passou uma relação que eu não tô mais, né? Não tô mais. Mas aqui a princípio, bomba d'água também ele pediu para ver. Aqui de repente, ele disse que ele mesmo vai fazer a limpeza lá, porque tá bem limpinha a água aqui dentro. Só não tem aditivo. Daí ele disse que tem o aditivo em casa, ele mesmo vai pôr. Então, deixar isso aqui para ele. Troca do líquido de freio também a gente vai fazer e dar uma olhadinha no freio dela, tá? Que a caminhoneta foi revisada. Foi revisada, né? Olha aí, ó. Tá limpa a água, tá? A gente até olhou aqui, eu olhei a água dentro, tá limpa. É só o reservatório que tá sujo. O certo seria botar um novo. Eu disse pra ele, arrisca limpar e dá certo. Eu ensinei o processo para ele fazer, tá? Para ele limpar para deixar limpo. Como ele vai meter essa caminhoneta no relento, diz ele, não me interessa ficar tudo bonitinho como saiu da fábrica. Interessante é ficar bom, dizer. E o bom, eu disse pra ele, é tu enxergar o nível da água que a gente tá enxergando aqui ainda, mesmo sujo do jeito que tá. Então eu acredito, se conseguir limpar, vamos dizer, 50% dessa sujeira aí já vai ficar visível, tá, pessoal? Esse na prática, a gente tem que enxergar a água aqui. É isso que importa. Lógico, se tu botar um novo aqui, 0 km, vai ficar 0, né, pessoal? Vai ficar 0 mesmo. Então tá aí, pessoal. Vamos começar a fazer aí, aí ó, já chegou em 84 lá. Pressão de coletor tá baixa, bem baixa aí. Beleza? Vamos ver o que tá se sucedendo aqui. Ainda tem que deixar ela ligar o eletroventilador para ficar bem quentinho aí pra gente ter a noção. E a gente vai tirar as 4 rodas fora e já vai começar a fazer a troca dos lift, né, de altura, botar os calços, né? E pediu para trocar esse mangote aqui também. Uma coisa aqui, ó, pessoal. Isso aqui, qual é a dica? Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vou empurrar aqui pra dentro, ó, o mangote. Vamos ficar conversando aqui, eu vou te mostrar, vocês vão ver o que vai acontecer aí. Só esperar um pouquinho. Tá? A gente vai olhar a correia, provavelmente vamos ver o tensionador se foi trocado. Geralmente não é trocado, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que pode acontecer num carro. Daqui a pouquinho vocês vão ver o que vai acontecer. Presta atenção nessa pecinha aqui, tá, pessoal? Deixa eu pegar a lanterna aqui, clarear, né? Eu não botei ainda a nossa espada de Jedi. Aí, ó. Tô prestando atenção na pecinha aí. Demora um pouquinho, pessoal, mas eu quero gravar isso aqui pra vocês. Isso aqui aconteceu com ele aqui e nós ficamos com a purga atrás da orelha. Depois que eu achei o... Aí eu passei pra ele o que é o bagulho. Agora tá demorando mais. Ixi, vai demorar. De repente é porque o carro, quando ele chegou aqui, o carro tava quente, né? Quando ele chegou aqui, o carro tava bem quente. Bom, vou fazer um cortezinho. A hora que eu ver que tá acontecendo, eu vou desligar a câmera, vai acontecer, quer ver? Tá, eu vou, senão vai dar um vídeo muito comprido aí. Bom, vou ficar aqui, daí eu corto o vídeo. Aí, pessoal, fez um corte, senão ia demorar muito, né? Tô prestando atenção aí, ó. Nem tô com as mãos aí, nada. Tá acontecendo.
tá acontecendo, pessoal. Vou chamar um pouquinho aí. Acredito que seja porque ela tá fria, tá, pessoal? Então, que demora um pouquinho mais, porque lá fez mais rápido. Porque eu acredito que tava quente o motor, né? O espaço aqui tava todo ele quente. Aí fica mais mole as mangueiras, né? Aí acontece mais rápido. Porque aqui ainda não ligou o eletroventilador ainda, né? Tá bem próximo. Estão escutando o barulho também da correia? Olha só. Correia. Pode ser também... Queria mostrar pra vocês, cara, mas tá difícil, né? Porque as borrachas aqui ainda estão... A borracha aqui ainda tá dura ainda, não amoleceu, não tem calor aqui, né? Se andasse com o carro, tivesse quente o carro, faria mais rápido, né? E por enquanto aqui tá segurando. Se acelerasse o carro também, sairia mais rápido, né? Bom, pessoal, isso não vai ficar um vídeo muito demorado aí. Ó, o que que acontece? Isso aqui voa fora. Escuta o que que vai acontecer. Vira aí o barulho? Tá trancado aqui, pessoal. Deixa eu tirar aqui agora. Ó, ligou o eletroventilador aí. Tá? Tudo certo. 90 e... Acho que tava em 99 ali quando ligou, tá, pessoal? Ó, já tá 96 porque cai rápido a ventilação. O que que tá acontecendo aqui, pessoal, no mangote? Bom, eu vou tirar ele aqui, que igual eu vou ter que tirar ele. E eu já mostro pra vocês. Bom, aqui, pessoal. Bah, isso aí é difícil. Deixa eu ir aqui bem na claridade aqui, porque o troço é preto, né? Daí, ó lá, ó. Tá, pessoal? Eles não abriram aqui, então não tem como passar... não tem como passar o ar aqui dentro. Então ele pediu pra botar um novo, cara. Mas, cara, eu vou dizer bem certo pra vocês, cara. É nova a peça. Ali seria só fazer o furo ali pra pressão entrar aqui pra dentro. E deu pra bola. E botar as braçadeiras certinho, que tava com cinta, né? Vou conversar com ele sobre isso aí, né? Não tinha necessidade de... Tá vendo? Vai ficar fechado aqui, ó. E vai criando pressão dentro. Então... A gente vai tirar também essa parte aí. Só queria mostrar ali o mangote, tá? Agora a gente vai desmontar. Vamos ver como é que tá. Como é que anda aí. A parte aqui do TBI, está sujo ou não. E a gente vai mostrando pra ele. Pessoal, você que é ruim de... Não.